nome de Jesus, eu quero apresentar diante do Senhor, Pai, esse assunto novo, Senhor. Dizer que eu reconheço aquilo que está escrito na Tua Palavra, que sem o Teu Filho Jesus, nada podemos fazer. Não há nada, Senhor, que possamos fazer sem a Tua mão sobre nós. Por isso te pedimos que o Senhor venha, traga luz para esse assunto e que verdadeiramente, Senhor, possa ser algo novo nessa escola e algo que venha trazer mudança nas vidas, Pai. Em nome de Jesus. Amém? Queridos, o assunto que nós vamos tratar hoje é novo, é novíssimo na escola. Pastor Cote já vinha falando há algum tempo que em cada escola, cada turma que era ministrada, ele via que havia uma dificuldade muito grande na área financeira, que escola por escola havia pastores, líderes, jovens envolvidos em dívidas, em gestão financeira inadequada. E ele pediu que nós olhássemos para isso com carinho, para ver a possibilidade de ministrar esse assunto. E não foi fácil juntar tudo que o Senhor foi nos colocando nas mãos. Eu quero dar honras ao pastor Otto. O pastor Otto elaborou uma apostila. Ele é um homem calado, de estudo, de intercessão, e ele realmente se dedicou. Leu muitas coisas, trabalhou muito para fazer esse trabalho aqui, para poder apresentar algo aceitável. É uma apostila que mescla coisas espirituais com conselhos financeiros. Uma apostila que traz um princípio de mordomia fiel para a gente. E eu quero dizer para você que, muito ao contrário do que nós pensamos, o dinheiro é espiritual. Às vezes a pessoa pensa que é material, não é espiritual, mas é espiritual. Quando Deus fala que o homem não pode servir a dois senhores, a Deus e as riquezas, Ele está mostrando para nós que o dinheiro tem um sentido espiritual. Que as riquezas, e nós sabemos que na Bíblia, ela vem com um comando de um príncipe das trevas, uma alta patente espiritual. Porque no mundo das trevas existem patentes espirituais. E esse principado chama Mamom. É ele que, em aramaico, quer dizer riqueza, é ele que governa as coisas que dizem respeito ao dinheiro neste mundo. E quando o homem não tem uma dependência de Deus, quando o homem está influenciado pelas coisas do mundo, pura e simplesmente, as riquezas que chegam nas mãos dele passam a ser influências malignas ao invés de serem bênçãos. E ele passa a contribuir para o império das trevas ao invés de contribuir para o reino da luz com o que lhe chega às mãos. Então eu quero dizer para você que dinheiro é espiritual. Ao contrário do que muita gente pensa, o dinheiro é altamente espiritual. E pode se transformar numa idolatria na nossa vida. Você olha para o mundo, a Bíblia diz que Jesus fala: vem aí o príncipe desse mundo, eu nada tenho com ele. Jesus diz: o mundo jaz no maligno. E quando falamos no sistema mundo, nós falamos em todo o sistema que está ligado ao império das trevas, fora do reino da luz. Cultura, ciência, tecnologia, tudo sem Jesus faz parte do sistema mundo. E nesse sistema mundo, existem poderes que governam. Nós falamos muito de batalha espiritual aqui, a nível solo. O que é batalha espiritual a nível solo? Nós falamos de ações demoníacas influenciando pessoas. São seres espirituais da maldade. A Bíblia, quando fala de demônios, na carta aos Efésios, nós vimos hoje, fala de principados, potestades, dominadores desse mundo tenebroso, forças espirituais da maldade nas regiões celestiais. São níveis espirituais de influência demoníaca. Existem castas de demônios. E essas castas de demônios, tem um texto bíblico que nos mostra isso com muita clareza. Eu quero chamar a sua atenção para esse texto. Esse texto está em Daniel. Daniel estava intercedendo. Ele teve discernimento que o tempo do cativeiro na Babilônia
tinha que acabar, porque fazia 70 anos que aquele cativeiro tinha durado. E ele leu nos livros, porque foi profetizado o cativeiro. A Bíblia fala que Deus não fará coisa alguma sem primeiro anunciar aos seus servos, os profetas. E Deus tinha anunciado o cativeiro da Babilônia através do profeta Jeremias e tinha dito que duraria 70 anos. E Daniel foi jovem para o cativeiro da Babilônia, muito jovem. E Daniel agora era um velho e ele estava lendo o livro e ele descobriu que os 70 anos tinham passado e que estava na hora de acabar aquele cativeiro. Então Daniel, todo mundo fala daquele jejum de Daniel, Daniel capítulo 10, né? Ele estava em jejum e aquela situação toda que você conhece. Mas a partir do versículo 10 diz assim: eis que certa mão me tocou, sacudiu-me e me pôs sobre os meus joelhos e as palmas das minhas mãos. É Daniel, jejum de 21 dias e ele tem a visão de um ser espiritual. Versículo 11, ele me disse: Daniel, homem muito amado, está atento às palavras que te vou dizer, levanta-te sobre os pés, porque eis que eu te sou enviado. Um anjo. Ao falar ele comigo esta palavra, eu me pus em pé, tremendo. Então me disse: não temas, Daniel, porque desde o primeiro dia em que aplicaste o coração a compreender e a humilhar-te perante o teu Deus, foram ouvidos as tuas palavras. E por causa das tuas palavras é que eu vim. Mas o príncipe do reino da Pérsia me resistiu por 21 dias. Então um anjo está dizendo para Daniel: Daniel, quando você começou a orar, jejuar, eu fui enviado. Mas tinha um principado, alguém maior do que eu, de patente espiritual maior do que a minha, que me impediu de chegar até você. Porém, Miguel, um dos primeiros príncipes, veio ajudar-me e eu obtive vitória sobre os reis da Pérsia. E agora eu vim fazer-te entender o que há de suceder ao teu povo nos últimos dias. Então vamos lá. Daniel quer uma revelação de Deus a respeito do cativeiro. Tem discernimento que o cativeiro tem que acabar. Jejua 21 dias. E quando completam os 21 dias, ele tem uma visão. Nessa visão, o anjo fala para ele: Daniel, desde que você colocou o teu coração para entender espiritualmente o que está acontecendo, eu te fui enviado, anjo enviado. Mas o príncipe da Pérsia, e agora já era um principado que estava por trás, digamos assim, no governo dos persas que governavam aquela região naquela época. Já não era mais a Babilônia, já era o Império Medo-Persa. O príncipe da Pérsia me resistiu. O principado que governa esse povo, que tem vocês cativos, me impediu de chegar. E eu precisei que um príncipe chamado Miguel viesse para abrir passagem para mim. O que que você aprende com isso? Num sistema de governo, há principados que estão influenciando nas regiões celestiais, num universo paralelo, numa linha paralela chamada região celestial, está influenciando o que está acontecendo no mundo natural. Então, quando a Bíblia nos fala de patentes espirituais, forças espirituais da maldade, principados, potestades, a Bíblia está nos dizendo: olha, o que você vê é consequência do que está acontecendo no mundo invisível. Por que eu estou te dizendo isso? Porque o mundo, ele foi influenciado por vários poderes desses seres espirituais de alta patente, que são os principados. Ele foi influenciado por poder econômico, por poder militar, por poder religioso, por poderes políticos. E hoje, o que prevalece no mundo espiritual é o poder econômico. É uma ação espiritual de um príncipe das trevas chamado Mamom. Por que que eu digo isso para você?
Porque o mundo está caminhando e o crente tem que discernir os tempos e as épocas. O mundo está caminhando para as coisas do fim, que são anunciadas previamente por Jesus. E quando João estava na ilha de Patmos e ele teve a visão do Apocalipse, ele disse que vai chegar um dia em que a besta marcará o comércio no mundo. Só quem tiver o sinal da besta na testa e na palma da mão vai poder comprar e vender. O mundo caminha para finalizar com um jugo econômico terrível sobre a face da terra. E é tudo muito subliminarmente. Você, quando estuda economia, quando você vai para a faculdade, os alunos de economia, ou mesmo aqueles alunos que vão fazer direito, que têm noções de economia, sabe que o começo do comércio era escambo, era troca de mercadoria. Depois começa a aparecer a moeda. A moeda é espiritual. A moeda, nessa apostila, eu faço questão literal de ler para você, porque é, na verdade, o que nós encontramos em um livro que fala da existência do dinheiro. Glória Maria Pereira, em seu livro Energia do Dinheiro, descreve a origem da moeda. Olha a origem da moeda, para você entender o quanto é espiritual. Desde as épocas primitivas, na Mesopotâmia, o dinheiro revelou uma relação íntima com o sagrado e o feminino. Em Roma, no Monte Capitólio, ficava a maior fortaleza de Roma, o Capitólio, reconhecido como a morada dos deuses. Nele, Capitólio, além de muitos outros deuses, era a morada da deusa Juno, considerada pelos romanos a rainha do firmamento. Juno representava o espírito feminino, a protetora das mulheres do casamento e do parto. Era a guardiã da família. Uma noite, os gansos granaram, alertando as famílias que moravam no castelo a respeito dos gauleses que escalavam os muros tentando invadir a fortaleza. E eles atribuíram o livramento à deusa Juno. E ela ganhou o sobrenome, passou a se chamar Juno Moneta, que do latim monere quer dizer advertir, porque os gansos advertiram que vinha invadindo ali a fortaleza. As moedas. No século 9 a.C., eram fabricadas no templo da deusa Juno. Por isso ganha o nome de moneta. Em português, moeda. Em espanhol, moneda. Em inglês, money. E naquele tempo, o dinheiro ocupava um lugar sagrado. O que nos ensina essa autora mostra, também no mesmo livro, coisas que aconteceram no Brasil que talvez nem sabíamos. O dinheiro que saía do Brasil, que ia dentro daquelas imagens do santo do pau oco, dentro dos santos, que era levado para Portugal, não ficava em Portugal. Por isso Portugal levou tanto ouro do Brasil e não enriqueceu. Era levado direto para o Vaticano, direto para os templos, para os lugares de adoração. E aí você entende a função espiritual do dinheiro, que hoje domina o mundo, digamos, as regiões celestiais são dominadas por Mamon. Você vai ver que a economia do mundo inteiro pode ser abalada por um evento econômico. Há 2 anos, por exemplo, você escuta falar que há um caos no mundo inteiro da economia, porque lá nos Estados Unidos houve um boom imobiliário, houve uma bolha imobiliária, e as bolsas de valores lá sofrendo uma queda, e o mundo inteiro vai sofrendo efeito em cadeia por tudo que acontece. E isso é tão subliminar que a gente pensa por causa da globalização da economia. Mas, na verdade, é uma influência espiritual sobre a Terra. O dinheiro exercendo um forte poder espiritual e envolvendo as pessoas de uma forma muito subliminar. O homem, ele está preocupado com o ter. Essa influência de Mamon faz com que o ser deixe de ser importante. O homem define a sua vida no mundo, e até o homem crente, muitas vezes, o homem que eu digo ser humano, a criatura de Deus, ele define a vida dele pelo que ele tem. Vai definir o lugar que ele mora, vai definir o carro que ele vai possuir, o tamanho da casa que ele vai ter, a escola que o filho vai estudar, o tipo de roupa que vai vestir, o plano de saúde que vai contratar.
E isso vai trazer ou bem-estar para ele ou insegurança. Ele começa a colocar toda a sua vida em função de recursos financeiros. Você chega para um jovem, maioria deles, lógico que é a exceção, e pergunta para ele assim: o que que você vai fazer da vida? Ah, eu vou estudar. E depois? Eu vou me formar. E depois? Eu vou me casar. E depois? Eu vou comprar uma casa. E depois? Eu vou ter filhos. E depois? Eu vou deixar uma herança para os filhos. E depois? Ele não pensa na vida eterna. Você entende? Ele não focaliza a sua vida naquilo que é definitivo e eterno. Ele começa a viver em função dessa volatilidade de juntar bens, juntar bens, juntar bens, juntar bens, juntar tesouros na terra. Por isso Jesus disse que é mais fácil um camelo passar no fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Por quê? Porque a dependência do dinheiro vai tornando o homem independente de Deus. Por isso é tão difícil ricos se converterem. Por isso precisa haver, às vezes, programações nas igrejas para fazer chazinhos de Adonep, de homens de negócio e coisas assim, porque eles não querem ir para a igreja, eles querem ir para os jantares. Fazem isca, a igreja faz isca para poder atrair, né? Glória a Deus por isso. Mas muitas vezes chega para uma pessoa rica e fala: vamos ouvir a palavra de Deus? Não, eu não estou bem e tal. Mas vamos para um big de um jantar, um restaurante fino. E eu tenho visto resultado nisso, mas eu quero dizer para você que é difícil um rico entender que ele precisa de Deus, porque a independência de Deus vem com a segurança falsa nas coisas desse mundo, nas coisas da terra. Agora, eu quero te dizer que a bênção da riqueza, ela pode ser dada por Deus. Eu comecei falando para Efol que quando eu li a parábola do filho pródigo, que eu entendi que o pai deu tudo para os filhos, ele repartiu os haveres, ele deu tudo para aquele que foi viver absolutamente, e ele deu a outra metade para aquele que não foi viver absolutamente, e ele ficou sem nada, ele deu tudo. Nesse dia, eu vou repetir aqui, porque os jovens não estavam aqui de manhã, eu disse que o pai nos deu a terra. O Pai nos deu o mundo natural com toda a riqueza que há, todo o petróleo que há, todos os minérios, tudo isso foi feito por Deus e dado de presente para o homem. E Ele deu o Filho, e depois de dar o Filho, Ele deu o Espírito, e Ele deu os anjos para estarem a serviço. Por isso que na parábola do filho pródigo, o Pai fala: tudo que é meu é teu. O Pai não reteve nada para si. E a riqueza é uma bênção de Deus para o homem quando ela não se torna uma idolatria na vida do homem. Quando ela não ocupa o lugar que Deus tem que ocupar. Quando a riqueza é utilizada para sustento pessoal, sustento da obra, crescimento do reino e também para sustento das pessoas que têm necessidade. Quando ela vem para a autorrealização, quando a riqueza vem para que o homem se sinta bem, para que ele egoisticamente administre como uma idolatria o ter ao invés do ser, nessa hora há uma tênue linha no mundo espiritual que liga luz e trevas. Eu disse que o homem conecta-se com o mundo espiritual da luz e conecta-se com o mundo espiritual das trevas. Império das Trevas e Reino da Luz estão nas regiões celestiais. Nas regiões celestiais está o Pai, está o Filho, está o Espírito Santo, está a Igreja, mas também nas regiões celestiais estão principados, potestades, dominadores desse mundo tenebroso, forças espirituais da maldade, porque no mundo espiritual que habita, demônios. Então há uma tênue linha, é o comportamento nosso em relação ao dinheiro, que vai nos conectar com Mamon ou com Deus. E que vai transformar a nossa riqueza em bênção ou em maldição. Deus confere riqueza aos homens. Está escrito na Bíblia, isso em Eclesiastes, que é dom de Deus. É dom de Deus.
E Deus pode conferir muitas riquezas aos homens. Você vai ver na Bíblia a promessa de Deus para Abraão, para fazer dele o começo de uma grande e próspera nação. Você vai ver Abraão, Isaac e Jacó, o cumprimento das promessas de Deus. A Bíblia diz que Abraão tornou-se riquíssimo. A Bíblia diz que o filho tornou-se riquíssimo. A Bíblia diz que o neto tornou-se riquíssimo. Queridos, com Jacó tem algo tão sobrenatural para Jacó ficar rico. Você conhece a história de Jacó? Labão enganando Jacó, Labão fazendo Jacó trabalhar por causa de duas filhas que ele queria empurrar a mais velha e empurra a amada depois, empurra primeiro a mais velha. Labão fazendo Jacó trabalhar a troco de nada. Um dia Labão fala para Jacó assim: Jacó, eu vou te fazer um salário, porque Jacó queria ir embora. Jacó já estava cansado de ser explorado pelo sogro. E fala: Jacó, eu vou te fazer um salário. E o seu salário serão as ovelhas malhadas, riscadas e salpicadas. As brancas eu fico com elas. E aquelas que são manchadas fica com você. Só que Labão, que não era bobão, pega todas as matrizes que poderiam gerar ovelhas malhadas, salpicadas e riscadas e manda tirar do rebanho. E deixa branquinha, e geneticamente branquinha com branquinha da branquinha. Não pode sair cria que vai sair manchada, malhada ou salpicada, e portanto Jacó não vai ter salário. Jacó vai ter que trabalhar de graça para Labão. Sabe o que Deus fez? Porque o projeto de Deus para nos abençoar é muito maior do que o mundo natural. É Joe, o projeto de Deus para nos abençoar. Deus falou para Jacó assim: Jacó, você pega umas varinhas e você tira as tirinhas dessas varinhas. Essas varinhas vão ficar riscadas. E você pega essas varinhas e você bota no lugar onde as ovelhas vêm beber água. E quando você botar ali, as varinhas vão refletir na água, porque a água funciona como um espelho. Quando as ovelhas chegarem para beber água, elas vão ver a mancha da varinha na água, porque o espelho da água está mostrando a mancha. E elas vão ver a mancha nelas. A varinha está aqui, está refletindo na água, elas vêm ali, e elas vão olhar e elas vão achar que elas são malhadas e riscadas. E vai nascer ovelha malhada e riscada. E nasceu. Porque para Deus não é impossível para enriquecer o seu povo, mas dentro do propósito que Ele tem para nós. E nós aprendemos desde a mais tenra infância que o dinheiro pode ser a raiz de todos os males, mas o dinheiro pode ser fonte de bênção. O dinheiro pode ser para o mal e pode ser para o bem. O dinheiro pode ser para o enriquecimento, a ganância. E a Bíblia diz que o ganancioso é como o idólatra. E o que é ganância, igreja? Ganância é o enriquecimento em benefício pessoal e em detrimento de todo o resto. É aquele cara que está rico, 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 e todo mundo ao seu redor tem necessidades que ele poderia suprir e não supre. E os seus familiares têm necessidade que ele não supre. Eu ouvi outro dia de um homem milionário nos Estados Unidos dizendo o seguinte: eu trabalhei muito, dei duro e consegui amealhar riquezas. E quando eu morrer, eu não vou deixar para o meu filho. Meu filho vai ter que trabalhar e vai ter que amealhar o seu próprio sustento. Mas é bíblico que o pai entesoura para o filho. A Bíblia diz que o homem de bem deixa herança para os filhos dos filhos, para os netos. Então, quando Deus traz para a sua vida bênçãos financeiras, essas bênçãos têm que alcançar os filhos, têm que alcançar os netos. E não só quando morre, não só quando você vai embora. Como alguém pode estar bem um filho passando necessidade? Como alguém pode estar bem um neto passando necessidade? Um amigo, um irmão,
A Bíblia fala que o povo hebreu foi abençoado por Deus em Abraão. Eu vou abençoar quem te abençoar. E vou amaldiçoar quem te amaldiçoar. Você sabe o que aconteceu nessa nação? Você entra na internet, faz uma pesquisa na área econômica, você vai descobrir. Quando houve a invasão holandesa, os holandeses que vieram para o nordeste do Brasil eram judeus. Eles se rendiam a um Deus verdadeiro, e não se rendia à idolatria. A primeira sinagoga da América Latina foi feita lá em Recife. E a idolatria do Brasil, a idolatria que veio junto com o descobrimento, não aceitou esse povo, porque esse povo adorava um Deus e não se rendia à imagem. E expulsou os holandeses do Brasil. Essa idolatria expulsou. A história conta que saíram muitas naus lá de Recife expulsas pela idolatria do Brasil. Não foi política, foi religiosa a expulsão. E a história conta que das naus que saíram, muitas naufragaram nas costas brasileiras. Outras foram atacadas por piratas. E 23 naus, ou melhor, uma nau com 23 pessoas, saiu e chegou ao destino final. E o destino final foi um lugar nos Estados Unidos, que hoje tem o nome de Newark, New Ark, Nova Arca. Nova Arca, Nova Aliança. Ali desembarcou um navio com 23 pessoas, entre homens, mulheres e crianças. 23 judeus expulsos do Brasil por causa da idolatria. Esses 23 judeus são os fundadores da economia dos Estados Unidos. Fundadores da Bolsa de Valores nos Estados Unidos. Fundadores de Wall Street, fundadores da Ilha de Manhattan, fundadores da riqueza que hoje há nos Estados Unidos. O Brasil expulsou daqui. O dia que eu entendi o mundo espiritual, eu entendi por que saem brasileiros daqui para ir limpar casas de judeus nos Estados Unidos. Porque o Brasil expulsou a riqueza que Deus trouxe para cá, junto com o povo judeu. E uma promessa de Deus de abençoar o povo judeu, nunca, nunca Deus tirou essa promessa. Mesmo eles ainda não tendo entregue o coração para Jesus. Isso mostra para nós a influência espiritual do dinheiro. O que o Brasil expulsou, enriqueceu lá. E o Brasil paga o preço da clandestinidade e de ter que limpar a casa de judeu hoje nos Estados Unidos para se prostrar diante de uma riqueza que ele expulsou dessa terra. Então, queridos, eu estou dando essas histórias para você entender que o dinheiro é espiritual. O que te chega nas mãos, que Deus envia, tem um destino. É uma mordomia. Você não é dono de nada. Você é mordomo de algo que Deus faz chegar às tuas mãos para você administrar com temor e responsabilidade. Deus não é dono de 10% do que te chega às mãos. Ele é dono de 100% do que te chega às mãos. 10% ele diz para você entregar para o financiamento do reino. 10% ele diz, olha, não é teu, devolva. Quando Deus fala de dízimos, ele fala para devolver. Se não é meu, eu não posso dar para ninguém. Então eu não estou dando o dízimo, eu estou devolvendo o dízimo. 10% você devolve. Ele deu tudo, ele deu o ar para respirar, ele deu as plantas, as frutas, ele deu a saúde, ele deu o filho, ele deu o espírito, ele deu os anjos, ele fala, devolve 10% do que você recebe, só 10%. E sobram 90% para você administrar. E esse é o grande desafio do homem, é administrar os 90%.
Porque ele não se dá conta que ele vai ter que prestar conta para o dono desse dinheiro, desses 90%. Ele não vai administrar de acordo com a sua decisão. Ele tem que administrar, depende de Deus o tempo todo. Deus, o que, que eu faço com esses 90 que o Senhor me dá para administrar? Se o recurso é muito e ainda vai sobrar dinheiro para você fazer alguma coisa além dos gastos e das despesas que você precisa ter, Senhor, no que eu vou investir o que sobra? O que eu vou fazer? Agora, é dos 90% que você vai ofertar. Porque quando a Bíblia fala o que semeia pouco, pouco ceifará, Deus se alegra daquele que dá com alegria, você só pode dar dos 90. Você só pode medir se muito ou se pouco dos 90. Porque o dízimo Deus já mediu, é 10%. 10% não te pertence. E você já cansou de ouvir falar que Deus diz rouba quando fica com esses 10%. Você rouba a Deus. E o homem que rouba a Deus é burro pra caramba. Porque se Deus odeia a iniquidade do roubo, até de um homem para um homem, se roubar de um homem, abre uma brecha no mundo espiritual para a minha vida, imagine roubar de Deus. É ser burro demais, achando que nada vai lhe acontecer. E a retenção do dízimo é furto, é roubo. É roubo. Você tira de algo que não te pertence. Não é teu. Não te pertence. Quando te sobra o 90, aí desse 90 é a semente. Esse 90 é a parte que você vai tirar a semente. Quem já mexeu com lavoura aqui, sabe que quando colhe o milho, colhe o feijão, colhe o arroz, você não pode comer toda a semente. Você tem que guardar um saco de semente para plantar de novo. Porque senão você não tem o que colher o ano que vem. E quando Deus fala que o que semeia pouco, pouco ceifará, Ele está falando da semente, dos 90. Então, a parte que eu oferto, a parte que eu dou, a parte que o meu coração decide se vai ser pouco ou se vai ser muito, é dos 90. É desses 90 que eu vou escolher o que eu vou ofertar quando há uma convocação, uma oferta alçada. Nós precisamos de uma oferta porque tem uma família passando necessidade, nós queremos contribuir com essa família, ou a igreja está passando por um desafio, vai fazer o envio de um missionário para algum lugar, ou enfim, alguma coisa que move-se ali dentro da igreja e há uma convocação para que a gente ponha a mão no bolso. Essa é a oferta alçada. Essa hora eu tenho o direito de escolher. Deus diz para mim, você pode escolher. Você não precisa dar 5, 10, 20, 30, você pode escolher. Mas eu só te dou uma notícia. Se você plantar pouco, você vai colher pouco. Se você plantar muito, você vai colher muito. Teve uma época que nós estávamos vendo na igreja onde nós estávamos muitas pessoas desempregadas. Muitas pessoas passando por lutas, muitas pessoas passando por dificuldades. E eu fui orar, eu falei, Deus, esse povo é dizimista. Eu sei que esse povo é dizimista, porque eu tenho visto pelas finanças da igreja, por tudo que entra, que eles têm sido fiel no dízimo. E por que que eles estão passando por essas lutas, por essas dificuldades? Deus respondeu para mim depois de algum tempo de indagação. Eles estão comendo a semente. Eles estão comendo a semente. E quem come a semente não tem o que colher. Não tem colheita. E eu demorei para entender. Deus estava dizendo, eles entregam o dízimo. Entregar o dízimo não significa que você deu nada. Você só devolveu o que não é teu. Na verdade, você não está sendo doador de nada. O teu coração não está abençoando nada. Se isso aqui não é dessa moça, está na mão dela, e ela me entrega, porque eu estou tomando de volta que é meu, ela não fez nada.
Ela não deu nada, ela só devolveu aquilo que não lhe pertencia. Agora, se ela tivesse um copo adicional dela e me desse, aí era outra história. E Deus falou: o meu povo não entendeu ainda o princípio espiritual de ofertar uns para os outros, de ofertar no templo, de ofertar em missões, de ofertar para quem tem necessidade, de ofertar ao pobre. Nós fomos educados religiosamente não ofertar para os pobres. O Espírito oferta para os pobres. O Espírito cuida dos pobres, faz os asilos, faz os lugares para abrigar. Mas nós não. Agora a Bíblia diz que não pode bater ninguém na tua porta. E você tendo que dar, você dizer: vai em paz. Diz que você tem que dar. Deus, quando faz as leis dele, ele diz que as espigas que caírem na hora da colheita é para ficar para o pobre vir pegar. Não é para o homem vir e fazer o rebusque das espigas, porque ele já tirou muita coisa, agora deixa para os pobres o que cair no chão. E aquele outro tanto de espiga que ficou nos pés e que ainda vão crescer, também não é para ir buscar, é para deixar para os pobres. E a gente pensa que esse negócio de quem dá ao pobre empresta a Deus é adágio do mundo, é provérbio do mundo, não é provérbio bíblico. É provérbio bíblico. E nós enchemos os nossos armários de roupa, enchemos os nossos armários de sapato, e não estamos preocupados com quem não tem o que vestir, não tem o que calçar. A Bíblia fala que você tem que tirar o velho para dar lugar para o novo quando fala de bênção. Mas não é tirar o velho que não presta mais, o que você não está usando. Tem roupa na sua casa que você não usa há 2 anos, não vai usar mais, dá de presente para alguém. Tem sapato que você não usa há 2 anos, não espera voltar na moda, dá de uma vez para alguém. Abre as suas gavetas, faz um rebusque nas suas gavetas, coisas que você não, já engordou, não entra mais. Ah, mas eu vou emagrecer. O dia que você emagrecer, a moda é outra. Você vai ver quanta mala vai sair da sua casa. Quanta mala vai sair da sua casa. Queridos, tudo que chega nas nossas mãos, tudo, é para ser fonte de bênção ao nosso redor. Absolutamente tudo. E Deus, às vezes, nos dá em abundância, para a gente ter provisão para os tempos também das vacas magras, sabia? Às vezes, você não entende isso. O homem, ele fica bravo com Deus quando ele precisa usar recursos que foram amealhados no tempo da vaca gorda para ele sobreviver no tempo da vaca magra e começa a brigar com Deus. Às vezes você vai orar com um pastor aqui, ele fala: eu estou perdendo, estou perdendo, estou perdendo. Como você está perdendo, meu filho? Ah, porque eu tinha isso, tinha aquilo, tinha aquilo, tinha aquilo, agora tive que vender tudo. Você sabia que isso aconteceu comigo? Quando houve o plano cruzado no plano Collor, aquele plano, minha filha e meu genro eram funcionários do Bradesco. Minha filha estava grávida da minha neta, né? E os dois foram mandados embora. Os bancos enxugaram os quadros funcionais. E de repente eu estou com uma filha e um genro desempregado, e a filha grávida, e o neto vai chegar. E mãe, pai, preocupados com isso, nós dissemos: não, vocês vão manter o padrão de vida, nós vamos sustentar vocês até Deus abrir uma porta de trabalho. E essa porta demorou. O país ficou numa situação terrível. Muitas empresas quebraram. Ninguém admitia ninguém, ninguém empregava ninguém. E de repente eu tive que vender um terreno para poder fazer frente às despesas. Daqui a pouco termina o dinheiro do terreno. A criança já nasceu e não tem emprego. E ninguém vai empregar uma mulher que está amamentando e precisa manter o apartamento, o plano de saúde, o parto, o condomínio, o carro, o telefone, porque eu falei: vai manter o padrão de vida até arrumar trabalho. E aí vende o segundo terreno. Quando estava acabando o dinheiro do segundo terreno, eu fui brigar com Deus.
Eu falei, Deus, eu não entendo. Porque nós vivemos uma vida conforme a tua palavra. Nós aplicamos na prática aquilo que nós pregamos. O Senhor sabe, o Senhor conhece a nossa história. Agora, Deus, tudo que o Senhor nos deu, tudo que o Senhor nos permitiu juntar em anos de trabalho, está escapando pelas nossas mãos. Como é isso? Gente, vocês não têm noção do puxão de orelha que eu levei. Deus falou, ah, é? É assim que você vê? É assim que você vê o que está acontecendo com você? Você não consegue entender que antes até de você ser mãe, antes até da tua filha nascer, eu já sabia essa situação que ela iria viver? E eu provi uma poupança na sua vida, te dando terrenos para você ter o que vender na hora da tua necessidade. E você não consegue enxergar que isso é bênção da minha vida, da minha mão para a tua vida. E ele falou, é como José no Egito. Ele juntou os tempos das vacas gordas para ter o que comer no tempo das vacas magras. E nós, às vezes, não enxergamos isso. Blasfemamos, reclamamos e não conseguimos ver a bondade de Deus para nós. Não conseguimos ver a bondade de Deus em pequenas coisas. Um dia eu fui lá em Assis. O pastor Otto tem uma irmã que foi missionária da Junta de Missões Nacionais. E ela ficou no campo missionário muitos anos. E foi cuidar dos pais velhinhos, era a única solteira. E quando os pais ficaram muito velhinhos, ela largou o trabalho dela e veio cuidar deles. E aí os irmãos se reuniram quando os pais morreram, o único bem que tinha era aquela casa. Abriram mão cada um do seu quinhão da herança e deixaram para Ana, que é conhecida como Nani, a herança da casa. E nós ficamos, né, ligados a Nani, agora na casa que os pais viveram. Nani está com 70 anos, 80 anos. Um dia nós chegamos lá naquela casa, fomos visitar a Nani, eu fui beber água. Na cozinha tinha um filtro, mas o filtro era um pote de barro que dava para abraçar, tipo 40 centímetros de diâmetro, deste tamanho, com torneira de bronze. Era coisa assim de museu, aquele filtro. Aí eu bati o olho e falei, Nani, esse filtro é muito antigo, não é? Ela falou, é. Quantos anos tem esse filtro? Ah, não sei, mas quando eu era criança, meus pais já tinham esse filtro. Então, esse filtro tem 80 anos. Você está me dizendo que tem um fio de barro na sua casa que durou 80 anos? Mudou da fazenda para a cidade, da cidade para a fazenda, da fazenda para a cidade. Não quebrou, não tem uma lasca quebrada no filtro? E essa torneira original ainda? Ela olhou bem para mim, ela falou, aqui em casa nada estraga. Como assim? Ela falou, não estraga. Vai dar uma olhada no chuveiro. Aí eu fui no banheiro. Um Lorenzetti, era um cebolão daqueles de antigamente, de ferro que não existe mais, de aço, sei lá do quê. Os azulejos da parede, tudo intacto. A parede com uma pintura de não sei quantos anos, não tem infiltração. Não tem uma porta quebrada, não tem um vidro quebrado, tudo velho, tudo antigo e tudo inteiro. E eu falei, meu Deus, a Nani tem um saláriozinho de missionário desse tamaninho. E Deus não permite que nada quebre nessa casa. Para ela não ter o que gastar, não ter como gastar. E às vezes nós não vemos isso como uma bênção de Deus na nossa vida. Nós tratamos a nossa vida financeira como próspera quando nós temos comprado, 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 comprado. E nós enchemos as nossas casas de inutilidades. Compramos o que aparece pela frente, que precisamos e que não precisamos. Você liga a televisão, tem umas propagandas lá de uns negócios que você nem imagina que serve aquilo. Ah, eu vou comprar. Liga lá 0800 e compra. E é o catálogo, compra fácil, chega na tua casa. E as páginas da Veja que vem lá, compre no cartão de crédito 3 vezes, 10 vezes, 5 vezes, sem juros. E compra, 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 compra. E tem compulsão, achando que a bênção é casa cheia de coisas. E de ter, e de ter, e de ter, e de ter. E não consegue ter um coração agradecido a Deus
por um filtro velho que não quebra e que tem 80 anos, que está na cozinha. Porque o nosso coração está apegado a bens materiais. E Deus quer que isso seja quebrado na nossa vida, igreja. Deus quer nos abençoar sobremaneira. Não há limites para Deus. Aquele que deu o filho pode dar tudo para nós. Ele pode encher as nossas casas de bens, sim. Ele pode encher a nossa vida de riquezas a ponto que sejamos abençoadores de vida. Mas o nosso coração tem que estar pegado lá em cima e não nas coisas materiais. Tem uma história bíblica que eu quero chamar a sua atenção. Abraão recebeu uma promessa de Deus de ser homem rico, próspero, e Deus cumpriu. Sob a cobertura de Abraão estava Ló, o seu sobrinho. E tudo que era bênção de Abraão fluía sobre aqueles que estavam debaixo da autoridade dele. E o sobrinho ficou rico. E o sobrinho encheu-se de riqueza também. Chegou num ponto, disse: olha, o gado meu é tão grande quanto o seu e nós precisamos dividir e eu vou embora. Não dá para ficar junto mais. Sabe o que Abraão respondeu? Escolhe. Se você for para a direita, eu vou para a esquerda. Se você for para a esquerda, eu vou para a direita. Sabe por que Abraão respondeu isso? Porque Abraão sabia que a bênção dele vinha do céu, nem da esquerda nem da direita. Abraão sabia que aonde ele estivesse ia chover, aonde ele soubesse ia ter pasto, aonde ele estivesse ia abrir poços, ia ter betume, aonde ele estivesse ia ter água, porque Deus tinha feito essa promessa para ele. Ele não estava fiado na força do braço, nem na força do rebanho, nem na cria. A fé estava linkada com o céu. Pode escolher, Ló. Você quer ir para a direita? Vai. Eu fico para a esquerda. Você quer para a esquerda? Vai. Eu fico para a direita. Você conhece a história. Ló desvinculou-se de Abraão. Como terminou Ló? Como terminou Ló, igreja? Sem nada. Sem absolutamente nada. Porque a confiança de Ló não estava em Deus. A confiança de Ló estava no local e nas circunstâncias. E maldito o homem que confia no homem e confia nas circunstâncias, igreja. Nessa apostila está cheio de conselhos financeiros. O pastor Otto é um expert de finanças. Foi gerente do Banco do Brasil muitos anos. Gosta de bolsa de valores. É um pesquisador. Então ele vai falar de investimento nessa apostila. Está escrito que poupança é um bom negócio para quem pode fazer uma reserva pequena, que fundo de investimento é um bom negócio para quem pode fazer uma reserva grande, que imóveis é um bom negócio para quem pode investir a longo prazo, não vai precisar de dinheiro logo. Enfim, vários conselhos, mas nenhum desses conselhos vai ser eficaz e vai funcionar na sua vida se for independente de Deus, você entende? Porque você é um mordomo do que não te pertence. O dinheiro que você vai pôr na poupança, você vai ter que prestar conta a Deus. O dinheiro que você vai comprar o imóvel, você vai ter que prestar conta a Deus. O dinheiro que você comprar, os bens que vai encher tua casa, você vai ter que prestar conta a Deus. E o controle do universo está nas mãos daquele que tem feito a riqueza chegar nas tuas mãos. Então vamos imaginar que você é um homem que confia em bolsa de valores. Eu vou investir em mercado de ações. Eu gosto desse assunto. Tem muitos jovens entrando na internet. Você pode investir no mercado de ações. Poxa, legal. Tem coisa mais segura do que investir em bolsa de valores nos Estados Unidos? Não tem. Eu vou botar todo o meu dinheiro lá. Vem aviões terroristas. Derruba a Torre Gêmea. E a bolsa de valores dos Estados Unidos cai. Ai de você se não confiar em Deus, confiar em você ou confiar na Bolsa de Valores dos Estados Unidos. Ah, mas eu vou investir em tecnologia, porque é o que é a bola da vez. Todo mundo tem celular novo, todo mundo tem laptop novo, todo mundo tem carro do ano e eu vou investir em tecnologia na Bolsa de Tóquio. Aí vem um terremoto, um tsunami. E a bolsa de Tóquio vira aquilo que virou nessa semana. Você entende? Não há nada
que você possa ser ou fazer independente de Deus. Nada. Não faça planos, porque a falibilidade dos planos humanos sem Deus é total. Está escrito na Bíblia. Se você disser, vamos à cidade, vamos negociar, diga, se Deus quiser, nós vamos fazer isto. Se Deus quiser, nós vamos comprar. Se Deus quiser, nós vamos vender. Se Deus quiser, nós vamos negociar. Deus tem que ser o centro de tudo, porque se Ele não for, sabe quem assume? Mamom. Se você tirar Deus da sua vida financeira, mamom entra nela. Não tem zona neutra no mundo espiritual. Lembra que eu tenho falado isso para você. Além de dizimar, além de ofertar, ao administrar cada centavo da sua vida, você precisa orar e falar, é isso que o senhor quer que eu faça com o meu dinheiro? Com o dinheiro que o senhor está fazendo chegar nas minhas mãos? É isso que o senhor permite que eu faça? Porque o homem independente de Deus, ele é suscetível a toda influência maligna, a toda influência das trevas. E sem a bênção de Deus, igreja, sem a mão de Deus, você pode perder tudo num dia que você amealhou a vida toda. Agora, tem conselhos financeiros na Bíblia. A Bíblia fala para você não servir de avalista. Por que que Deus fala para você não ser fiador de ninguém? Porque o fiador, ele é co-obrigado, não é dívida. Alguém contrai uma dívida e eu assino garantindo que vou pagar se ele não pagar, é isso que o fiador está fazendo? O fiador está fazendo dívida também. Deus fala para você não fazer dívida. Você está dando o seu nome para uma dívida e você vai ter que assumir o compromisso se o principal devedor não pagar. Conselho de Deus, não faça dívida. Conselho de Deus, não tome emprestado aquilo que você não pode pagar. Pastora, me empresta seu carro, vou dar uma volta. Você tem dinheiro para me dar outro se quebrar aquele carro? Vai ficar devedor para mim se quebrar o carro. Não faça aquilo que Deus diz para não fazer. Julgo desigual. Sabe que a metade dos problemas que a gente ministra na IFOL, de quebradeira da sua vida, é julgo desigual? Eu montei um negócio, pastor, um salão de cabeleireiro. Eu não sou cabeleireira, mas tem uma amiga minha que é exímia cabeleireira. E aí eu financei todo o mobiliário e ela é a profissional. Essa moça é crente? Essa moça dizima? Essa moça oferta? Essa moça é submissa à palavra de Deus? Não, mas ela é um excelente profissional. Pois olha, o nome disso na Bíblia é julgo desigual. Você está sendo sócia de quem é influenciada por mamom e não de quem é influenciada por Deus ao administrar as riquezas. Você pensa que julgo desigual é só casamento? Julgo desigual é negócio também. Não associeis, não torneis sócios. Pastor, então a senhora está dizendo que eu só posso ter negócio com crente? Olha, você quer um conselho de verdade? Eu não falei nada, você que falou. Conselho de verdade, a única sociedade que dá certo é marido e mulher, gente. A menos que seja alguém que você tenha conhecimento da integridade. Porque um tostão desviado do imposto de renda chama roubo para Deus. Dai a César o que é de César, dai a Deus o que é de Deus. Um tostão sonegado é roubo. E Deus odeia a iniquidade do roubo. Tudo aquilo que alguém faz fora da palavra de Deus abre uma brecha no mundo espiritual. Lembra o que eu falei para você? Quando Deus estabelece regras, preceitos, princípios, e Ele diz não, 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 não furteis, não, não minta, não dê falso testemunho. Quando Ele fala não furtarás, é para proteger a sua vida. É para te proteger de espíritos roubadores, de castas, de demônios que querem deixar você na lona.
querem tocar em tudo que te pertence. E o pior é que esse negócio vai para as gerações futuras. Muitos de nós estão pagando contas financeiras dos erros dos nossos pais. Escute a história que eu vou te contar. Isso aconteceu em Atlanta, em Orlando, nos Estados Unidos. Eu não conheci os pastores. Fui para pregar pela primeira vez naquela igreja. Peguei um avião no Rio de Janeiro de manhã, viajei o dia inteiro, cheguei lá, do aeroporto para a igreja. Não conversei com o pastor, com pastora, com nada. Fui tomar banho depois que cheguei em casa. E lá na casa eu tive um sonho. E o sonho era assim, já quase amanhecendo o dia. O sonho era assim, eu estava numa casa de fazenda e tinha muitas pessoas que eu não conseguia identificar, eram estranhas, mas eu sabia que era uma família. Aí eu passei aquela casa de fazenda, nos fundos tinha um galpão e eram como se fossem empregados capangas, malfeitores, mal encarados naquele galpão. Aí eu passava o galpão e subia um barranco. E quando eu subia esse barranco, eu chegava num lugar plano e tinha muitos mortos. Parecia uma guerra civil, crianças, homens, velhos, todo mundo morto sobre a terra. Aí eu acordei. Fui ao banheiro, fiz minha higiene, fui para a cozinha. A pastora estava fazendo café da manhã, eu falei, pastora, eu tive um sonho. E o sonho é esse. E eu não sei o que é, mas deve ser alguma coisa que diz respeito à sua história. E aí a pastora sentou, ficou pálida, ela falou, pastora Tânia, a senhora não tem noção como Deus revelou para a senhora um segredo que diz respeito à minha família. A minha história é a seguinte, ninguém sabe, ninguém, nem o meu marido. Eu vou contar para a senhora, é a única pessoa que a partir de agora está sabendo além de mim. Meu pai foi um homem muito rico, em Goiás. Meu pai era um homem que abençoava igrejas, abençoava pastores, abençoava ministérios. Era um homem que era rico e era liberal, dava para todo mundo que tinha nas mãos. Agora morreu muito cedo de uma morte estranha. Foi definhando, definhando, definhando e morreu. E daqui a pouco a minha mãe começou a definhar, a mesma doença do meu pai. E a minha mãe estava à morte, estava no hospital e ela me chamou. Eu sou a mais velha de 5 irmãs. E ela disse, olha, eu não vou levar para o túmulo o segredo. Eu vou contar para você. E você faz o que você quiser. Porque eu sei que eu vou morrer também. Sabe como é que seu pai ficou rico? O seu pai descobria que tinha um pequeno sítio, uma pequena terrinha, sem título de propriedade. O seu pai tinha capangas na fazenda que ele pagava por mês. E aqueles capangas iam naquela terra e matava todo mundo ali naquele lugar. Aí o seu pai legalizava aquela terra, arrumava alguém que tomava posse da terra, fachada, testa de ferro, legalizava, vendia, separava o dinheiro. Daqui a pouco outra terrinha que não tinha tido propriedade, só tinha posse, ele descobria no cartório, já tinha conluio com o rapaz do cartório. E aí os capangas e matava aquele povo daquela terra. O seu pai botava alguém para legalizar, pegava o dinheiro, juntava. Quando ele pegava dinheiro de 4, 5 terrinhas, ele comprava uma fazendona. E o seu pai mandou matar mais de 100 pessoas. Foi assim que seu pai enriqueceu. E quando ela contou isso, eu falei, olha minha irmã, o Espírito Santo de Deus não é fofoqueiro. Ele está contando isso para trazer respostas para nós. Me conta hoje, como é a sua vida? Você disse que são 5 irmãs, o pai e a mãe já morreram. Como é a vida dessas 5? E ela começou a contar. Morte, doença, perda, destruição financeira. Morte, doença, perdas, destruição financeira. 2 irmãs tinham morrido, 2 estavam com câncer, 1 perdeu o filho em acidente de carro, a outra, o filho perdeu os 2 braços em acidente de carro. E a situação financeira deles, degradante, acabou. Ninguém tinha nada, todo mundo devendo. As fazendas do pai foram embora todas, porque a fatura cobrada por mamon acompanha 4 gerações, igreja. Você está na escola, pode confessar pecados geracionais.
Dinheiro arrecadado com maldade, dinheiro arrecadado com vícios, dinheiro arrecadado embebedando os outros, destruindo os outros. A consequência disso da nossa vida é maldita. Mamon está por conta desse negócio. Dinheiro de origem iníqua, dinheiro de prostituição, dinheiro de sodomia, dinheiro de venda de bebida. Por que eu estou repetindo essa história? Porque essa é a minha história. Meu bisavô saiu do estado de São Paulo, foi para Mato Grosso do Sul, vendeu um cartório que tinha, foi comprar terras em Mato Grosso do Sul. Naquele tempo tinha escravos, mas ele não era adepto da escravidão, não queria ter escravos, mas ele descobriu um jeito de ter empregados com salário pequenininho e usufruir de uma grande renda explorando mão de obras. Ele descobriu que os paraguaios, fronteira com Bela Vista, onde ele tinha as fazendas, gostavam muito de bebidas, gostavam muito de festas, de bailes, e ele descobriu que havia alguns paraguaios viciados em bebidas que trabalhavam só pela bebida. E ele fez uma plantação de cana na fazenda, fez um alambique, e ele alimentava os empregados com bebida, custava nada para ele, porque os próprios empregados produziam a bebida. Não eram escravos, mas eram empregados que trabalhavam por cachaça. E ele enriqueceu, comprou 3 fazendas. Pergunta se tem herança dessas fazendas para qualquer um dos filhos, netos, bisnetos, ninguém. Agora pergunta quantos ficaram presos em vício de bebida das gerações futuras. Quantos foram assolados? Então, o dinheiro, ele é tão espiritual, igreja, que ele vai afetar 3, 4 gerações. O jeito que você administra o dinheiro, com furto, com roubo, com irresponsabilidade, vai influir nos seus filhos, nos seus netos, nos seus bisnetos, nos seus tataranetos. As crianças são discipuladas por nós em tudo, até no uso do dinheiro. O desperdício na nossa casa. Você sai e deixa a casa toda de luz acesa. Escuta falar, você é sócio da Light? As crianças aprendem a fazer isto. Cada dia você compra alguma coisa nova. Você ensina suas crianças a ter o sapato da Melicinha, a bolsinha da Xuxa, a xuxinha da Beth Pop, não sei quem. E a criança vai perdendo a identidade, porque tudo que é oferecido de alguém ela quer ter. No fim, ela tem a aparência de quem? Ela não tem uma identidade própria. É a sapatinha da Barbie, a bolsinha da Barbie, a bolsinha da Xuxa, não sei o quê. Vai ensinando a criança a ficar presa. E a mídia não é boba. O pessoal que trabalha com marketing sabe como conquistar o coração das crianças fazendo as propagandas das coisas. Agora, que autoridade eu tenho? Se eu cada dia preciso ter uma satisfação pessoal de um objeto novo na minha vida, que autoridade eu tenho para ensinar uma criança, um neto, um filho, um bisneto? A Bíblia diz, queridos, que nós estamos como forasteiros em terra estranha. Nós somos embaixadores. Eu não conheço ninguém, que quando morreu, junto com o corpo, junto com o caixão, carregou alguma coisa junto, uma gavetinha de bijuteria junto. Ninguém. Mas muitas vezes a nossa vida tem sido permeada para gastar tempo, para acumular coisas. Por que você precisa trabalhar tanto para ter? Para ter um patrimônio. Mas se você trabalhar metade, você vai ter só metade desse patrimônio e a outra metade, você vai poder conviver com suas crianças, vai poder brincar, vai poder usufruir de relacionamentos. Quem conhece aquela história do menininho que falava assim, pai, vamos brincar, não posso. Eu tenho um relatório para fazer, pai, vamos brincar, não posso, eu preciso estudar inglês, porque o pessoal que estuda inglês tem promoção na minha empresa.
Pai, vamos brincar. Não posso, eu preciso assistir o Jornal Nacional, porque amanhã na minha empresa está todo mundo discutindo o que está acontecendo no Japão e eu preciso estar inteirado para poder participar das conversas. Pai, vamos brincar. Não posso. Eu preciso aprender uma segunda língua, porque a chance de eu vencer na vida é muito maior. E pai, vamos brincar. Um dia o menino falou, pai, o senhor é um homem muito importante, não é? Sou. Sou o diretor-geral da minha empresa. O senhor ganha muito, não ganha? Ganho. Quanto o senhor ganha? Ganho tanto. Poxa, pai, não vou mais incomodar o senhor. O senhor é muito importante e ganha muito bem. Passado 3 meses, o pai chegou em casa, o menininho estava com um sorriso de orelha a orelha. 3 latinhas de leite ninho cheias de moeda. Ele falou, pai, eu tenho uma surpresa para o senhor. Desde aquele dia que o senhor contou quanto o senhor ganha, eu comecei a juntar dinheiro. Engraxei sapato, limpei quintal, cuidei de cachorro, fiz roçada nas vizinhanças, guardei cada centavo da merenda escolar e eu consegui juntar tanto aqui. E eu já fiz as contas, pai. O senhor ganha tanto no mês, tanto numa semana, tanto num dia, tanto numa hora, e aqui tem dinheiro para pagar 2 horas para o senhor. Pai, brinca comigo, eu pago 2 horas para o senhor. É uma história extrema, mas tem muita gente vivendo desse jeito. Os filhos são herança do Senhor, mas a única coisa que tem de relacionamento com os filhos é dar, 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 dar. Eu dou PlayStation, eu dou Wii, eu dou o jogo da última geração, mas eu não dou 1 minuto de abraço, de beijo, de conversa, de conselho. Porque virou importante ter, entende? E não ser. Você acha que quando nós chegarmos diante de Deus, na eternidade, Ele vai perguntar assim, quantas línguas você fala? Qual foi o resultado financeiro da tua empresa no ano de 2011? Ou Ele vai perguntar, onde está a herança que eu te dei? Nós temos preciosas vidas para ensinar os caminhos de Deus para elas. Mas muitas vezes, o nosso desejo de construir impérios e patrimônios tem consumido nosso coração. E muitos dos nossos filhos estão precisando de libertação, porque nós gastamos muito tempo com o que não é importante. Lembra de Marta e de Maria? Marta, você anda preocupada com tanta coisa. Maria tem a melhor parte. Na verdade, só uma coisa que você precisa. Buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça. A Bíblia diz todas as outras coisas. Todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Sabe o que é todas? É todas. Você precisa buscar é o Senhor e do Senhor virá o talento para você. Fazer algo espetacular. Do talento virá para você a resposta financeira. Do céu, Ele vai abrir as janelas. Olha, Ele não precisa muita coisa para abençoar sua vida. Pode ser só uma varinha que você vai riscar ela. Mas o que Ele tem para vir para você virá, você entende? Agora coloque Deus na linha de frente. A Bíblia nos ensina que é melhor perder do que ganhar. Mas nós somos treinados numa cultura que temos que levar vantagem em tudo. Esse moço está precisando vender um terreno. A família dele está passando uma necessidade especial. Não é que ele está perdendo, é que ele tem uma poupança que Deus deu para ele, para o momento que a filha dele está desempregada. Mas eu sei que a filha dele está desempregada e que ele está precisando de dinheiro. O terreno dele vale 100 mil, eu falo, meu amigo, eu te dou 70, é pegar ou largar. Sabe o que é isso? É roubo. É tirar do outro algo que ele tem direito. O negócio só é bom quando é bom para os dois lados, preço justo. Eu posso pagar o que ele tem algo para me vender e o preço justo é tanto, e é isso que eu vou negociar. É isso que eu vou pagar.
Quando o Senhor nos chama ao arrependimento, tudo isso tem que vir na nossa cabeça. O que, que nós já usufruímos de benefício? Já arrumamos um carro fingindo que ele está inteirinho, ele está todo babado. Limpamos esse carro, passamos uma tinta nova nele e empurramos para um pobre coitado que daqui 2 quilômetros vai gastar 5 mil reais no carro. É pecado isso, igreja. É pecado. Se o carro não vale nada, sabe o que você faz? Você dá para o cara de presente. Dá. Pastora, bens adquiridos por leilão, tem alguma legalidade? Não. Se você está num leilão que é justo, que é público, que é... Hoje você escutou uma história aqui, quando eu falei de autoridade espiritual, eu mostrei um exemplo de um trabalhador que vai à justiça reivindicar direitos. E muitas vezes o empregador mal não pagou esse trabalhador e os bens desse empregador precisam ir a leilão para que vire dinheiro para pagar o trabalhador. É um justo leilão, aonde o dinheiro é transformado num pagamento de uma dívida justa, não é? Não há nenhum mal nisso. Agora observe bem, sempre observe bem todas as coisas, porque a Bíblia diz que é melhor perder do que ganhar. É melhor perder, é melhor você dar de presente para alguém do que vender algo para ter vantagem e essa pessoa ter prejuízo. O Senhor vai te abençoar sobremaneira se o teu coração for assim. Não empreste dinheiro a juros, não faça isso, a Bíblia diz que não é para fazer. Não é para fazer, o nome disso é usura na Bíblia. Não faça isso. Não empreste dinheiro para quem você sabe que não pode pagar, dê de presente para ele. Sabe por quê? Porque você vai colocar pedra de tropeço na vida de um cego para ele cair. A pessoa vai ficar devendo a você, ela vai ficar vinculada a você e ela não pode pagar. Libera, meu irmão, eu quero abençoar a tua vida, você não me deve mais nada. Vá em paz. Não minta que você não pode pagar, se você pode pagar. Aquela pessoa que pegou um empréstimo há 10 anos atrás e chega e olha para você e fala: eu vou te pagar, não guardou um tostão, daqui um ano eu vou te pagar, não guardou um tostão, daqui um ano eu vou te pagar, não guardou um tostão, não vai te pagar. Libera essa vida. Agora ela também está toda ferrada diante de Deus, porque ela tinha que começar a pensar em alguma forma de resolver essa situação. A história financeira prende você no mundo espiritual. Prende a bênção, segura a bênção. Não porque Deus é mau, é porque mamon exerce o direito dele. Lembra que eu disse que Deus é justo até com o diabo? O diabo chega e fala: olha lá. É assim que ela está cuidando da vida financeira dela. Não tem temor do Senhor, não escuta a tua palavra, não cumpre os teus preceitos, não dizima, não oferta, mente que vai pagar sabendo que não vai pagar, usufrui de benefício que não tinha direito em detrimento do outro. Então, Deus, eu quero tocar no que é dela. E lamentavelmente, Deus permite. A nossa vida financeira, se tivesse inteiramente na mão de Deus, ela teria duas respostas: ou haveria riqueza, porque Deus daria, ou não havendo riqueza, haveria provisão, porque Deus sustentaria mesmo sem a riqueza. Como a Nani, que é uma missionária que ganha um salário mínimo, mas que não estraga nada na casa dela. E esse salário mínimo rende demais. O gás dura 3 vezes o que dura em outra casa. As coisas multiplicam dentro daquela casa. Porque basta um pãozinho, um peixinho para Deus encher cesto. Porque esse é o nosso Deus. Agora, quando há temor dele, da palavra dele. Igreja, o pessoal que faz curso de manhã escutou eu dizer algo. Os jovens vão escutar agora. Deus não trabalha fora da palavra dele. Deus tem bênçãos para nos abençoar nas regiões celestiais, mas ele só trabalha dentro da palavra dele.
É um princípio espiritual que ele estabeleceu. Deus concorda com Deus, Deus concorda com o Filho e com o Espírito, e ele é unânime para trabalhar com o Filho e com o Espírito. Quando a palavra dele é descumprida na nossa vida, ele não diz sim, amém para nós. Agora, quando a palavra é cumprida, ele mexe os céus a nosso favor. Nós íamos fazer uma viagem missionária em Salvador. Em Recife, não era Salvador, era Recife. 14 pessoas, nós estávamos fundando o ministério, Rema, em Recife. Temos lá uma igreja filha. E eu queria levar 14 pessoas, jovens, adolescentes, todo mundo de Resende, para começar a implantar o trabalho lá em Recife. Agora, 14 pessoas para sair de Resende para Recife é muita grana. E a igreja em Recife, começando, não tinha dinheiro para ajudar. E a gurizada, todo mundo adolescente, estudante, pai não tem dinheiro para dar ou não quer dar, e eu não tenho como bancar a passagem de todo mundo de avião, não dá para ir de avião. Então nós vamos ter que ir de ônibus. Faz as contas, vamos alugar uma van. Vamos alugar uma van, cabe 14 pessoas numa van, mas é uma viagem tão sacrificante de van, tão desconfortável. Não, vamos de ônibus mesmo. Então vamos, vamos comprar pela internet. Passagem pela Itapemirim, são 2 dias dentro do ônibus, do Rio de Janeiro a Recife. Mas a gente aguenta. Viagem missionária, alegria, aquele negócio todo. Eu sento na internet, 10 horas da noite, abre uma mensagem. A partir deste exato momento, a Gol lança uma promoção de passagens aéreas a R$50. Queridos, a passagem de ônibus era 180. 14 passagens foram compradas a R$50. A moça da Gol, que é minha amiga, ela falou: você é a única pessoa no Brasil inteiro que conseguiu comprar 14. Quando muito, um comprou uma ou duas passagens, porque não conseguiu fechar 14. Quando você está no centro da vontade de Deus, ele faz promoção para você. Um mundo de gente comprou, mas que foi para mim, eu não tenho a menor dúvida. Porque só eu consegui comprar 14 passagens. Quando você está no centro da vontade de Deus, você não pode pagar a passagem do avião, ele encolhe o preço da passagem do avião. O que eu estou querendo dizer para você, igreja, é que o tempo de Deus para a sua igreja, para prover a sua igreja, é chegado. A riqueza que está no mundo, Deus quer trazer e entregar na igreja. A riqueza que está nas mãos dos profissionais que são ímpios, Deus quer trazer e entregar nas mãos dos seus filhos. Como abençoou Abraão, Deus quer abençoar a sua vida. Mas para que isso aconteça, ele precisa que você entre na posição correta. Está chegando a hora de declarar imposto de renda. Declare tudo. Declare tudo. Não deixa nada para trás. Está na hora de você fazer as contas. Está começando o ano, para quem que eu devo? Eu vou começar a fazer. Eu devo 1.000 para fulano. Eu vou separar 3 por mês, ou 10 por mês, ou 7 por mês, ou 30 por mês. Mas eu vou começar a juntar, porque no final do ano eu tenho tanto e eu vou poder pagar essa vida. Se você guardar R$2,24 por dia, no fim do ano você tem 1.000. Então, se você guardar 5, no fim do ano você tem 2.000. Se você guardar 10, no fim do ano, você pode começar a pagar suas contas. Não faça compromisso do que você não pode pagar. Você quer um carro novo? Junta dinheiro para comprar esse carro novo. Dá o seu velho de entrada, mas não faz dívida que você não possa pagar. Ande de ônibus. Pega carona. Mas não fique endividado, envergonhando o nome do Senhor. Sabe que eu escuto às vezes pastor não, é comerciante falar: eu não quero vender para crente, porque crente não paga. Que história é essa? Crente tinha que pagar duas vezes, mostrar a sua prosperidade, a sua riqueza. Deus quer trazer para a igreja as bênçãos que ele tem prometida.
Mas essa igreja precisa de conserto. Você está num tempo de conserto, você está na IFO. Fecha a brecha. Fecha a brecha de haver aberto a sua boca e amaldiçoado o dinheiro que chega nas tuas mãos. Você já viu pessoas amaldiçoando o seu ganho? Essa porcaria desse salário, pega o contra-cheque, estica a mão e fala: aqui é porcaria, não dá para nada. Como porcaria? Se a Bíblia diz que tudo que chega nas tuas mãos é Deus que está dando, como que você chama de porcaria o salário que Deus está dando para você, o emprego que Deus está dando? Você tem que receber e dizer: Deus, obrigada, porque num país onde tantos estão desempregados, eu tenho emprego e tenho salário. Você abre a boca e amaldiçoa o seu patrão, é isso que você faz? Você tem que dizer: Deus, abençoa o meu patrão, porque esse lugar é fonte de bênção para a minha vida. Faz ele bem próspero, para que haja mais empregos e mais pessoas possam sobreviver desse lugar. Como que você trata essa história na sua vida? Sua boca é para abençoar ou para amaldiçoar? Eu falei ontem aqui que marido e mulher, quando eu falei de princípios de Deus, marido e mulher diante de Deus é uma só carne. Abraão tinha uma promessa de bênção sobre a sua vida. Ele entendeu que era para o macho, macho homem. E ele e Sara deram um jeitinho. Abraão deitou-se com Agar, nasceu Ismael. Um dia os anjos vieram visitar Abraão. Ismael já era adolescente. Os anjos vieram visitar Abraão e perguntaram: Abraão, cadê sua mulher? Cadê Sara? O recado era: é para você e para Sara a bênção. Não é para Abraão só não. De Sara nasce Isaac. E de Isaac nasce os outros. E a bênção vem sobre Abraão, Isaac, Jacó. Inclui Sara. Você administra seu dinheiro sem ouvir a sua ajudadora idônea? Sem ouvir a opinião? Sem ouvir o conselho que a sua mulher pode te dar? Pastora, mulher para ficar em casa cuidando de comida, de criança. Aonde que está escrito isso? A mulher virtuosa da Bíblia avalia um imóvel e compra um imóvel. Todos os imóveis que nós temos, fui eu que avaliei, fui eu que adquiri, porque a Bíblia diz que a mulher faz isso. E Deus tem abençoado a minha casa. Todos os imóveis foram comprados num preço excelente e valorizaram enormemente. Lógico que tem que ouvir o marido. A sugestão é dada, mas a última palavra é dele. Mas o que eu estou querendo dizer para você é que são princípios espirituais que têm que se tornar reais na sua vida. Não exclui a sua esposa dos negócios que você tem, não. E você, esposa, não fica fazendo comprinhas em sacolinhas escondidas do marido. Gastando escondido dele. Agora, maridos, escute o que eu vou dizer para você. Faça um orçamento. Faça um orçamento. Que você vai administrar fielmente o dinheiro que Deus te dá às mãos. Faça um orçamento. Pastor Otto ensina isso na apostila também. Faça um orçamento. Lógico, 90% só que vai entrar no seu orçamento, porque 10% você já devolveu. Não está mais na sua mão. Não pode estar na tua mão. Aí dos 90% você vai fazer um orçamento. Vou gastar tanto em moradia, vou gastar tanto em alimentação, vou gastar tanto em saúde, prevenção com plano de saúde, aquele negócio todo. Separa um dinheiro, uma bênção de um dinheiro, entrega na mão da sua esposa. As mulheres têm mais necessidades do que os homens. As mulheres têm muito mais necessidades do que os homens. Sabe por quê? Pode bater palma. Sabe por que elas ficam fazendo comprinhas escondido? Porque elas têm mais necessidade e vocês ficam segurando essas necessidades.
verdade? Quando nós falamos em encontro de casais, que falamos das diferenças, eu falo que Deus nos fez assim. Deus fez as mulheres para serem coloridas, enfeitadas, arrumadas. E é Deus que fez isso. Se você perguntar numa reunião de mulheres assim, qualquer país do mundo que vá, você perguntar para elas assim, se você saiu de casa e esqueceu de pôr o brinco, como você se sente? Pelada, não combinei nada. Eu não combinei nada. Mas o adereço é importante para uma mulher. O homem, se ele não entender isso, ele vai contra a natureza dela. Então, nesse orçamento, se você precisa de X, ela precisa de X mais X. Agora, isso tem que ser feito com transparência, os dois. Para, agora. O que eu estou querendo dizer para você, queridos? Você pensa que não é bíblico isso? Você tá zombando, eu vou te mostrar uma coisa. Ó, silêncio. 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 Deus, ele usa muitas alegorias para nos ensinar as coisas. E quando ele fala de Jerusalém, ele usa a alegoria de uma esposa, a mulher amada. Quando ele fala como ele encontrou Jerusalém, ele fala como ele encontrou a esposa dele. E ele diz assim, Ezequiel 16, escute bem o que está escrito. Escute bem. E ele chama essa atenção de Jerusalém para dizer, depois de eu fazer tudo isso, você me traiu com a idolatria. Eu te cuidei, dei atenção para você e você me traiu com a idolatria. E Ezequiel 16, ele diz assim, versículo 8. Passando eu por junto de ti, vi-te, e eis que o teu tempo era tempo de amores. Estendi sobre ti as abas do meu manto, e cobri a tua nudez. Dei-te por juramento e entrei em aliança contigo, diz o Senhor Deus, e passaste a ser minha. Então eu te lavei com água, e te enxuguei do teu sangue, e te ungi com óleo. Também te vesti de roupas bordadas. Roupas bordadas aqui são roupas íntimas. E te calcei com couro da melhor qualidade. E te cingi de linho fino. Agora é a segunda roupa. E te cobri de seda. Agora é a capa. Também te adornei com enfeites e te pus braceletes nas mãos e colar a roda do teu pescoço. Coloquei-te um pendente no nariz, arrecadas nas orelhas e linda coroa na cabeça. Eu vou repetir. Espera que não terminou. Assim foste ornada de ouro e prata, e o teu vestido era de linho fino, de seda e de bordados. Nutriste-te de flor, de farinha, mel e azeite. Eras famosa em extremo e chegaste a ser rainha. E correu a tua fama entre as nações por causa da tua formosura, pois eras perfeita por causa da minha glória que eu pusera em ti, diz o Senhor Deus. Em resumo, se houvesse nessa família transparência nesse negócio, o marido dissesse, minha querida, eu sei que você precisa andar bem arrumada, eu sei que você gosta disso, está aqui, ó, no meio das nossas finanças, vai ter isso daqui para você se arrumar e se enfeitar. Se isso acontecesse nessa família e ele abençoasse a mulher dele para essa gestão financeira,
ele teria mais e mais e mais, e ela teria mais e mais e mais da plenitude da bênção de Deus na vida dela. Sabe como que as coisas funcionam lá em casa? Eu não saio para comprar uma agulha sem pedir a bênção do Otto. Ele me abençoa. Às vezes essa bênção tem que ser garimpada. Bem, eu vou para o shopping, me abençoa, ele fica quieto. Bem, me abençoa, ele, porque se ele não me abençoa, eu não vou. Não vou, entende? Às vezes eu preciso pegar a mão dele e falar, me abençoa. Mas sem a bênção dele, queridos, vai ser um fracasso esse dia. Mas ele abençoa. E porque ele abençoa, Deus tem nos abençoado como família na nossa casa. Entende? Você não pode gerir a sua vida financeira pensando só em você e no que você tem necessidade. Necessidade dos seus filhos são importantes, da sua esposa é importante, da pessoa que trabalha na sua casa é importante. Você pode pagar para ela 100 reais a mais, mas você só nega esses 100 reais a mais. Não dá para essa pessoa. Não, porque o salário mínimo é tanto. Mas você podia pagar mais. O mínimo é o mínimo. O mínimo não é a obrigação que você tem. É o mínimo que você tem que pagar. Mas o máximo não tem limites para você. Por que que você acha que você tem que ganhar lá em cima? E quem presta serviço na sua casa, trabalha, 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 tem que ganhar o mínimo lá embaixo. Isso é usura, igreja. Isso é usura. E você acha mesmo que vem bênção sobre a sua vida? Olha, o que destranca as janelas dos céus é dízimo e oferta. Faz ver chuva sem medida sobre a nossa vida. O que faz a multiplicação do que nos sobra na nossa casa é o nosso comportamento em relação ao dinheiro. 10%, se eu desse 90% na casa de Deus, entregasse o dízimo e ofertasse 80%, 10% na minha mão, com Deus dentro da minha casa, é mais do que 100% sem Deus dentro da minha casa. Deus faz uma multiplicação sobrenatural. Eu vou contar para você a última história minha. Eu moro na cidade de Resende, moro num condomínio fechado, numa casa que André conhece porque já foi lá, o Cote conhece porque já foi lá. É um lugar lindo, é uma casa no alto de um morro, de uma montanha. A história dessa casa é o seguinte. Eu estava funcionando como procuradora-geral do município de Resende. Depois que eu saí da magistratura, eu fui procuradora do município por 4 anos. E uma arquiteta veio procurar a procuradoria para informar-se a respeito de leis sobre condomínios. E quando aquela moça entrou na minha sala, eu olhei para ela e eu vi tristeza e sofrimento, viu o semblante caído igual o rei viu em Neemias. Aquela moça estava triste, alguma coisa errada com ela. Quando terminou o assunto jurídico, eu disse, doutor André, além da questão jurídica, tem mais alguma coisa que eu posso ajudar a senhora? Como assim? Eu falei, eu acho que a senhora está triste e Deus está me dizendo que eu posso fazer algo pela senhora. E a moça chorar ali na minha frente. Ela começou a chorar e eu saí com ela, fui para um restaurante. E lá no restaurante ela me contou a história dela. Ela era casada, ela arquiteta, bem sucedida. Ele, um funcionário de alto padrão de uma multinacional, quando começou um recessozinho financeiro, encurtando as finanças dessa indústria, o primeiro a ser mandado embora foi ele, porque era o maior salário dentro da indústria. E agora ele estava desempregado, e 3 meses desempregado, ele ficou muito tenso, pegando as suas economias recebidas de indenização para sobreviver,
E foi ficando nervoso, e começaram a ter alguns atritos dentro de casa, e eles não tinham filhos, e o conselho da família dela foi: larga dele. Larga dele, porque que você é nova, bonita, arquiteta, sem filhos, podendo construir a sua vida com qualquer outro homem, vai ficar preso a um cara que está aí desempregado, nervoso, brabo com você, te tratando mal. E tem mais, esse cara, se ele quisesse trabalhar, ele arrumava emprego de faxineiro em qualquer lugar, agora fica exigindo emprego de alto nível, de alta qualificação. E a família veio com esse conselho, e ela escutou esse conselho, e ela largou do cara. E o rapaz foi embora. Foi embora para São Paulo. E quando eu a conheci, nesse dia que conversamos, a situação era essa. Ela estava desesperadamente triste, arrependida. O homem foi embora, porque ela mandou ele embora. E agora não sabia o que fazer da vida. Eu falei: olha, Andréia, todo o conselho que você recebeu foi errado. Lamentavelmente, seus pais não conhecem a palavra de Deus. O teu marido, desempregado, você é empregada. Vocês têm um salário só. Para Deus não tem dois salários nessa casa, só tem um. A Bíblia diz que quando um cai, o outro levanta, por isso que é melhor ser dois. Quando um está com frio, o outro aquenta. Você imagina se você fica desempregado e ele te manda embora. Você humilhou esse marido, Andréia. Você fez tudo errado, você tinha que chegar para ele e dizer: olha, eu tenho trabalho e nós vamos sobreviver até você ter trabalho de novo. E estimular ele a procurar mesmo um emprego de alto nível, porque Resende é desse tamaninho. O cara era diretor de uma empresa, se ele for faxineiro como a sua família quer, nunca mais ele volta a ser diretor, acabou para ele. Então, André, você fez tudo errado. E agora? Agora vai atrás, pede perdão. Reconhece o seu erro. Oferece de volta o seu amor para ele. Diz que você nunca deixou de amá-lo, que você foi mal aconselhada e nervosa. Você acolheu o conselho da família. Mas por que ele estava tão nervoso? Porque qualquer um que fica desempregado fica nervoso. Seu marido estava nervoso porque estava sendo humilhado por você e sua família. E ela foi atrás dele. Chegou em São Paulo e encontrou ele. Ele estava empregado, gerente do Credit Car em São Paulo. Abriu o coração, falou tudo que eu tinha dito para ela falar. Ele disse para ela: vou pensar. Ela volta para Resende: doutora Tânia, ele não respondeu sim. Ele respondeu que vai pensar. Eu falei: mas é claro. Ele está desempregado, você manda ele embora. Ele está empregado, você vai lá e chama ele de volta. Ele não acredita que você o ama. Ele está achando que você está querendo ele de volta porque ele está ganhando mais do que ganhava antes. Dá um tempo, vamos pedir para Deus tocar nesse coração e fazer ele ver que você está arrependida mesmo. Passaram-se 3 meses, ele foi atrás dela, ele falou: tudo bem, nós vamos restaurar o nosso casamento. Agora tem um detalhe, para Resende eu não volto mais. Você tem que vir para São Paulo. E ela veio pedir conselho, porque agora não dava um passo sem pedir conselho. Eu falei: vai para São Paulo. Sabe por quê? Porque ele é o cabeça. É outro preceito bíblico, o teu marido é o cabeça. E você tem que ir aonde ele está chamando. E você é arquiteta, em qualquer lugar do país você pode construir casas. Resende ou São Paulo. E Deus, pela tua obediência, pela tua conduta de humilhação, vai te abençoar em São Paulo. Vai embora. E ela falou: então eu vou. Agora tem um pequeno probleminha, doutora Tânia. Eu estava construindo uma casa para nós, quando tudo aconteceu. E essa casa é uma casa no condomínio tal. E eu vou precisar vender essa casa. E eu quero que a senhora me ajude a vender essa casa. Eu disse: então vamos lá, deixa eu ver a sua casa. Quando chega lá no condomínio, a casa dela onde que fica? No monte, que eu ia orar em Resende, quando eu cheguei em Resende. Falei: você fez uma casa no meu monte, Andréia. No monte que eu vi orar pela cidade de Resende, você fez a sua casa. Ela falou: então compra. Não tem dinheiro para comprar a sua casa. Não, como? Não tem, não tem, Andréia. Não tem dinheiro. Eu não tenho reserva. Não guardei dinheiro para comprar casa. Não pensei em comprar casa. Estou terminando de pagar as últimas 5 prestações de uma casa que eu comprei financiada pela Caixa Econômica. Ele falou: então a gente financia essa também. André, a sua casa vale lá em cima. Eu não tenho dinheiro para pagar uma prestação. Você tem dinheiro para pagar quanto de prestação? Eu tenho tanto. Então nós vamos fazer as contas.
Pelo tanto que eu tinha para pagar, a casa tinha que ser só 150 mil, não podia ser um tostão a mais. Ela disse, pois eu te vendo a casa por 150 mil. Mas, Andréa, tem um probleminha. A sua casa não está acabada, você ainda não terminou a sua casa. A Caixa Econômica não financia a casa sem ganhar bitse. Tem que ter uma bitse e só ter a bitse quando está acabada a casa. Ela falou, eu acabo a casa para você. Encurtando a história. Uma casa que valia, na época, já 500, 600 mil reais. Deus fez chegar na minha mão por 150 mil. Sabe por quê? Porque quando Deus quer abençoar a sua vida, Ele não tem limites para agir. André falou, construir casa para mim é a coisa mais fácil. E eu não vou deixar de abençoar a sua vida. Porque você abençoa a minha. Depois disso já veio ela, o marido, os filhos, porque já nasceram filhos para me visitar nessa casa. Mas essa casa é a prova da fidelidade de Deus, igreja. Eu jamais teria como comprar uma casa naquele lugar, daquele tamanho, naquele lugar onde as montanhas das agulhas negras é o meu visual de manhã quando eu acordo. Cada vez que eu chego naquela varanda, eu falo, Deus, o Senhor realmente faz o que a gente não imagina quando o Senhor quer abençoar uma vida. Você entende o que é buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça? E todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Glória a Deus. Todas, igreja. E todas as coisas serão acrescentadas. Curva a tua cabeça. Pai, em nome de Jesus, eis aqui os teus filhos, tuas filhas. Pai, muitos deles têm chorado porque não conseguem ver bênçãos financeiras nas suas vidas. A tua palavra diz que do Senhor vem toda dádiva, todo dom perfeito. Que o Senhor é bom. E que é a fonte de todo bem para a nossa vida. Pai, nós sabemos que o homem não tem nada que do céu não lhe seja dado. Porque Satanás não dá nada para ninguém. Ele vem para matar, roubar e destruir. O Senhor é o único que tem bênçãos para nos dar. Mas nós sabemos, Deus, que muitas vezes é a nossa própria conduta que impede o Senhor de cumprir essa palavra de abençoar nossas vidas. E nós queremos nos arrepender, Pai, de toda a conduta que nós tivemos na administração dos recursos que o Senhor nos deu, de uma forma errada, contrária à tua palavra. Pai, nós nos arrependemos desde aquele troco que nós ficamos com ele quando nós éramos criança e mentimos para nossa mãe que não tinha troco, mas que pusemos no bolso, enganando os nossos pais. Nós te pedimos perdão, Pai, por aqueles quilinhos que nós fomos comprar de arroz e que nós mentimos que compramos o que foi encomendado por nossos pais, compramos menos e ficamos com o troco, Pai. Nós te pedimos perdão por isso. Nós pedimos perdão pelo desperdício, pela comida que jogamos fora, Senhor, na nossa casa. Com tantas pessoas passando fome nesse mundo. Nós te pedimos perdão, Pai, por armários abarrotados de roupas. E tantas pessoas precisando de abrigo, Pai. Nós te pedimos perdão, Pai, pela sonegação do dízimo, das ofertas. Nós te pedimos perdão, Pai, pela gestão gananciosa dos recursos que chegam em nossas mãos. Pai, nós te pedimos perdão porque muitas vezes temos para ajudar o irmão, mas nós dizemos que não. Quantas vezes, Senhor, nós tomamos um refrigerante, comemos um lanche na frente de um irmão que não tem o que pagar e não dizemos para ele, irmão, pega um para você também, eu vou te abençoar no dia de hoje. Nós te pedimos perdão por isso, Pai. Te pedimos perdão, Pai, porque deixamos que o ter, o comprar, o adquirir ocupe lugar mais importante até às vezes do que os nossos filhos da nossa vida, Pai. Não tratamos os nossos filhos como herança do Senhor.
A maior herança que temos não é de bens, é de filhos, Pai. Nós te pedimos perdão, Senhor, por todas as vezes que nos comportamos dando espaço para mamon na nossa vida, confiando, Pai, em homens e em força do braço, e administrando o que temos e dependendo do Senhor, Pai. Como se tivesse a menor possibilidade de termos alguma coisa sem a tua bênção. Senhor, te pedimos perdão pelos furtos, tanto os nossos como dos nossos antepassados. Te pedimos perdão pela sonegação de impostos, Pai. Te pedimos perdão pelo empréstimo com juros, com usura, Pai. Te pedimos perdão pelos empréstimos que fizemos visando apenas ter vantagem sobre aquele que tomou emprestado de nós, Pai. Pai, nós te pedimos perdão por tudo que fizemos fora da tua palavra, ao administrar os recursos. Te pedimos perdão, Pai, porque quando precisamos lançar mão de bens que o Senhor nos deu, nós murmuramos, Pai. Quando precisamos vender um carro para pagar uma cirurgia, quando precisamos vender um terreno para sustentar um momento de desemprego, nós não olhamos para isso como uma bênção do Senhor, uma provisão do Senhor na nossa vida, para sustentar os tempos de dificuldade. Mas murmuramos contra o Senhor. Abrimos a nossa boca para falar mal. Pai, muito obrigada, porque muitos de nós, Pai, chegou até aqui sem ter um único dia de ter fome, sem ter o que comer. Tivemos alimento todos os dias que tivemos fome, Pai. Tivemos coberta, abrigo todas as noites da nossa vida, Pai. E muitas vezes não tivemos o coração agradecido ao Senhor por isso. Muito obrigada, Deus, porque o Senhor tem sido bom. O Senhor tem sido misericordioso com o teu povo, mesmo com aqueles que têm sido sonegadores dos dízimos e das ofertas. A tua mão, Senhor, tem sustentado. Nós te pedimos perdão por isso. E queremos, Pai, que o Senhor nos enche de sabedoria. De sabedoria para administrar o que o Senhor vai nos entregar. Porque sabemos que a tua igreja será ricamente abençoada. O Senhor abrirá as janelas dos céus sobre a tua igreja. Bênçãos sem medida advirão do Senhor. E sabemos que o Senhor tirará a riqueza do mundo e entregará para a tua igreja, Pai. Para que nos últimos tempos a igreja possa investir na expansão do teu reino, Pai. Sabemos que o teu reino não é comida e bebida. Mas sabemos, Senhor, que o Senhor tem provado o nosso coração para ver a nossa fidelidade. E como o Senhor é fiel conosco, Pai, nós queremos ser com o Senhor também. Pai, muito obrigada pela tua exortação. Muito obrigada pelo puxão de orelha que o Senhor nos dá. Senhor, ajuda-nos a administrar a nossa vida daqui por diante, no que diz respeito aos recursos materiais, conforme a tua palavra, Pai. Para que nós possamos chegar diante do Senhor sem ter do que nos envergonhar, como obreiros aprovados pelo Senhor, Pai. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém? Amém.